Oi, vocês lembram que na semana passada ensinei um lombo maravilhoso? Não? Então clique aqui. Hoje eu vou fazer dois acompanhamentos. Uma farofa natalina perfeita com abacaxi e batata bolinha na manteiga ou no azeite. Vamos cozinhar? Para preparar a farofa, a primeira coisa que você vai fazer é dar um tchan no abacaxi. Primeiro você vai pegar de 3 a 4 fatias de abacaxi, tamanho de um dedo, cortar em cubinhos. Em uma panela você vai colocar o abacaxi e 2 colheres de sopa de açúcar. Leve-o para ferver durante 3 a 4 minutos. Desligue o fogo e retire o excesso de água e reserve o abacaxi. Em uma frigideira bem quente, você vai adicionar 2 colheres de sopa de manteiga. Coloque uma unidade de cebola bem picadinha e refogue até ficar transparente. Coloque o abacaxi e 4 colheres de sopa de uva passa. Caso você queira colocar mais, tudo bem. Aos poucos, você vai adicionar a farinha de mandioca até ela ficar uma farofa úmida, porém um pouquinho seca. Mexa bem até ela ficar dourada. Tempere com sal e pimenta, coloque salsinha e azeitonas a gosto e mexa bem. Desligue o fogo e sirva junto com o teu lombo. Ei, mas não vai embora não, espera aí, tem as batatas. E para fazer essas batatas, é muito fácil. Você vai precisar de 1 kg de batata, bolinha, essas pequenininhas. Você vai cozinhar na água com sal até elas ficarem macias. Retire a batata da água e seque bem. Em uma frigideira, você vai adicionar óleo, azeite ou manteiga, o que você preferir, e colocar as batatas para ficarem douradas. Caso seja necessário, você pode adicionar mais um pouquinho de sal e pimenta do reino. A sua ceia de Natal está quase pronta. Você já tem o lombo, a farofa e a batata. Eu já ensinei a fazer arroz aqui. E você pode fazer para acompanhar uma salada verde temperada com sal e limão e azeite, para ficar tudo perfeito. Vamos ver como ficou? Se você gostou desse vídeo, não esqueça do meu joinha. Também clique no sininho aqui embaixo para ativar as notificações dos próximos vídeos. Me siga nas mídias sociais. Ah, você ainda não segue Manga Pimenta? Clique aqui do lado.